Costa Soares de Lima, ela que é juíza, corregedora e coordenadora estadual da COPEGAN, do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte, quer seja da Comissão Permanente de Gestão Ambiental do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte. Eu gostaria de convidar para fazer parte da mesa, né, a secretária de Meio Ambiente, Maria de Fátima Alencar Cabral. Gostaria também que fosse compor a mesa o nosso secretário adjunto de Limpeza Pública, Antônio Batista Barros. Secretário de Obras ainda não chegou, mas já está a caminho, logo logo ele estará aqui. E vou discorrer só um pouquinho, já agradecendo a atenção de todos vocês que, aceitando o nosso convite, trata de um assunto tão importante, a sustentabilidade na gestão pública. Até porque, vereadora Kátia, nós sabemos quanto precioso é o nosso meio ambiente e a forma como ele está sendo tratado. Uma ação que para alguns não significa nada, mas é um problema futuro. Então, que esta noite seja concluída, né, além do aniversário da nossa colega e amiga Ralessa, que Deus a ilumine, esse também seja um momento de iluminação. Que cada pessoa, que cada parnamirinense compreenda o valor que tem o meio ambiente na sustentabilidade e principalmente na nossa vida. Então, com vocês, a juíza doutora Fátima Soares. Boa noite a todos. Eu me sinto muito honrada de estar nessa Casa do Povo de Parnamirim, onde também eu sou filha da cidade por adoção, e sempre é motivo de muita alegria, muita satisfação estar aqui revendo amigos e compartilhando um pouco daquilo que eu posso contribuir para o desenvolvimento e também para o bem comum dos parnamirinenses. Então, agradeço e muito me honra ter recebido o convite da vereadora Vandilma para trazer algumas informações, alguns esclarecimentos no que diz respeito à sustentabilidade na gestão pública. Cumprimento a todas as autoridades aqui presentes, aos parlamentares, na pessoa do presidente, o senhor Irani Guedes. Cumprimento a plateia, na pessoa da doutora Fátima, a secretária do Meio Ambiente. Então, minhas senhoras, meus senhores, aqui eu trouxe algumas situações e pontuo da necessidade de que temos, como gestor público, como cidadão, a preservação do espaço que Deus reservou para nós aqui na Terra. E eu gostaria de esclarecer que este, o mês de junho, é o mês em que se comemora, no dia 5, o Dia Mundial do Meio Ambiente. Então, para iniciar, eu vou passar aqui um pequeno filme que vai nos mostrar um pouco sobre o homem consumista, né? O capitalista. Pode passar. Então, dá para todos assistirem esse pequeno filme. Eu não sei se alguém já viu. Só para... Capitalista. Posso ficar aqui? Oh, obrigada. Vou ficar aqui na frente um pouquinho. Ele vai passar esse filmezinho para fazer a nossa introdução. Acho que melhor ficar lá, né? Melhor ficar lá. Viu, Vandilma? Vou para lá.
eu não fico na frente das pessoas. Dá para colocar a tela grande? A tela grande? Sim. Pero mañana tengo que estar charlando. Sí. Definimos que con mestre misto, porque o Milton era mistura de historiador e guia. Bom, enquanto ele ajusta aí a imagem, eu gostaria de dizer que eu trouxe também, né, algumas informações do que o Tribunal de Justiça vem fazendo na gestão há alguns anos em que atrás, né, desde 2010 que eu estou à frente da Comissão Permanente de Gestão Ambiental, e as ações em termos de gestão administrativa têm focado a sustentabilidade. Então, antes, como é normal, as pessoas dizem: ah, eu não gosto dessa matéria de meio ambiente, não sou muito afeita a essa área, gosto mais de trabalhar nisso ou naquilo. Mas na hora que a gestão pública se propõe a prestar um serviço público, não tem esse negócio de você dizer que gosta ou não gosta. Hoje nós já temos o Plano Nacional de Resíduos Sólidos e a responsabilidade do gestor público está evidenciada e ele tem por obrigação de fazer o seu serviço, de fazer a sua gestão dentro de um panorama em que não possa causar impacto ao meio ambiente. E, para isso, é necessário que haja toda, né, uma estrutura que venha favorecer ao consumismo no momento em que se compra, que se adquire os produtos, no momento em que vai usar aquele produto, certo? Utilizar. Bom, já está pronto? Pronto. Isso aqui é apenas para a nossa reflexão, né? Thank you.
consumismo. E a gente sabe que tudo que nós usamos, ele tem um destino, né? É como tudo que nós fazemos, existe até um aqui que tem formação, não é a minha formação, é do meu esposo, né, de contabilidade, tem um princípio das partidas dobradas, né? Para toda despesa existe uma receita que venha justificá-la. Então, assim é, tudo que nós usamos, ele vai depois ter um destino. E esse destino pode ser trazer benefícios ou malefícios para a comunidade e para o ser humano. E aqui eu me proponho a apresentar o que é que o Tribunal de Justiça, enquanto órgão público, enquanto gestão, vem fazendo e pode servir até, né, de exemplo para outras instituições. Então, nós temos a Comissão Permanente de Gestão Ambiental, que é a COPEGAM. Pode passar. Ela é formada junto ao Núcleo de Ações e Programas Socioambientais, que é o NAPS, e está dividida em regiões. E é bom até ressaltar, né, que, em razão dessa divisão estratégica para facilitar a nossa atividade, nós ganhamos um prêmio agora junto ao CNJ pela forma como a gente conduz o nosso trabalho. Então, ela atinge todas as comarcas do estado, tem a sua sede na Terra dos Potiguares, tem a região oeste, Seridó, Mato Grande, Agreste e Trairi. E cada região, ela tem um juiz que cuida daquela área, certo? Responsável para a gente cobrar o que é que está sendo feito naquela região. Pode passar. E o objetivo da COPEGAM, Comissão Permanente de Gestão Ambiental, é justamente promover e estimular a reflexão sobre a questão ambiental e proporcionar mudanças de hábitos dos servidores no âmbito do Tribunal de Justiça. Também, por sua vez, presta assessoria, certo, aos setores junto ao programa A3P e o PLS, que o Tribunal de Justiça, inclusive, é adepto a esse programa da Agenda Ambiental da Administração Pública. Então, a administração pública que tenha o interesse de traçar as suas metas, traçar a sua forma de trabalho dentro de uma agenda ambiental, pode procurar, certo, o Ministério do Meio Ambiente e fazer a sua adesão. E a gente recebe as orientações, o calendário de comemorações, as boas práticas que estão acontecendo em todo o país. E nisso a gente vai pautando o nosso método. E junto ao CNJ, nós temos o PLS, que é o Plano de Logística Sustentável. E esse plano, ele estabelece alguns indicadores de gastos e de forma de atuação, dos quais a gente não pode se desvincular, certo? E essas atividades, elas se realizam através de palestras de sensibilização, tanto interno para o órgão do tribunal, para os servidores, para o magistrado, como também nós recebemos convites para as escolas, assim como agora, né? E é muito importante essa audiência, estarmos aqui refletindo sobre essa matéria. Eu quero até parabenizar a vereadora que tem abraçado as causas sociais aqui em Parnamirim. Aqui são algumas fotos das nossas atividades. E nós também, junto à COPEGAM, implantamos a coleta seletiva dentro do âmbito da administração do tribunal. A nossa coleta seletiva, ela já foi, inclusive, implantada no complexo judiciário, que funciona ali na Potilândia, no Fórum Miguel Seabra Fagundes, na Corregedoria e no Fórum de Mossoró. Então,
existem algumas empresas que no final da semana ou no final do mês, eles vão lá e pegam todo o material da coleta seletiva, papel e outros produtos que serão reutilizados. E a gente difunde essa forma de trabalhar em todas as comarcas. Existem alguns municípios que não têm a coleta seletiva. E como é que a gente trabalha? Existe um juiz em cada região. Então, naquele município próximo à comarca que não faz uso da coleta seletiva, quando o caminhão leva o produto, digamos assim, material de expediente, ele traz o produto da coleta seletiva e deixa na comarca mais próxima, onde poderá ser reutilizado. Pode passar. E nós, com esse trabalho, né, visitamos todas as comarcas com orientações técnicas, aplicando questionários, fazendo levantamento ambiental, tanto interno como das unidades. Todas as varas. Aí tem alguma demonstração por fotografia. E a coleta seletiva é muito simples. A nossa orientação é apenas dizer o que pode ser reutilizado e o que não pode. Então, o que pode ser reutilizado é colocado dentro de umas caixas e distribuído entre as associações de coletas. Nós temos a Cocamar, que é uma cooperativa de reciclagem Natal, que é conveniada com o tribunal. E também, recentemente, fizemos novo convênio com a Ascamar. Então, elas pesam esse material e agora a gente tem, né, como informar, porque antes a gente não tinha ideia dos nossos gastos. Pelo plano de logística sustentável, em que toda a administração pública, inclusive vocês aqui, tem que informar quanto gasta, quanto o administrador utiliza de material reciclado e não reciclado. E isso aí é informado para que não haja desperdício. Né? E a gente sabe que o Plano Nacional de Resíduos Sólidos estabelece algumas indústrias, né, que ele recebe esse produto, que se chama, né, o método reverso. Ele se utiliza de garrafas e de outros produtos que podem voltar para a indústria e serem reaproveitados. Nós fizemos uma campanha adotando um copo, que é a caneca ecológica. E também distribuímos em todos os estados adesivos no sentido de orientar, né? Apague a luz, coisas simples, práticas simples que a gente pode utilizar, inclusive dentro da nossa casa. Ter cuidado com o computador quando for para o almoço ou uma hora, desligue a lâmpada, a luz, o ar-condicionado. São a água, né? A água que utilizamos para que não haja nenhuma torneira vazando. Utilizar nas construções, né, a forma inteligente de economizar. Então, tudo isso, aparentemente, não é tão assim, trabalhoso, mas o resultado é proveitoso. E com relação à caneca ecológica, não é fácil a gente aderir, né, a utilização de um copo que não seja o copo descartável. Então, esse produto, eu vou ter que dizer, viu, Vandil? Esse produto aqui é o mais perigoso que existe. Ele tem um nomezinho, estilênio. E você tomando café aqui, você no café quente, ele entra no organismo com um produto que é cancerígeno. Então, utilizando o branco, esse copo branco, ele não é reciclado. O produto descartável reciclado é aquele transparente, certo? Então, fica a dica. Nós, no tribunal, nós utilizamos a caneca ecológica e
tudo tem custo, tudo tem custo. Então, a gente utilizou-se, né, do patrocínio da Associação dos Magistrados para comprar uma caneca para os magistrados e os servidores, a Associação dos Servidores contribuíram com a caneca. Mas fizemos um trabalho de conscientização. Pasmem, por incrível que pareça, quando a gente foi fazer as visitas técnicas, a gente se deparava com as nossas canecas no birô do juiz cheia de lápis, se vindo de porta-caneca. Então, tem gente que ainda não, né, adquiriu aquele costume. É mais fácil a gente lavar o copo e o impacto diante do meio ambiente é menos do que você utilizar. Então, a gente utilizava mais de 5 mil copos por mês. E com essa prática, houve uma redução. Uma vez eu estava conversando com a coordenadora lá em Brasília da agenda, né, ambiental, e eles disseram que fizeram essa prática de adotar o copo da caneca ecológica. E aí não baixou o consumo, continuavam mesmo tanto de copos descartáveis. Aí todo mundo com sua caneca, utilizando tudo direitinho. Aí quando foram ver, é porque não foi informado, né, no setor de compras para reduzir. Então eles continuavam comprando os mesmos copos, então os gastos continuam. Então tem que ser de forma articulada essa maneira de mudança de hábito, né? Pode passar. Então, nós fizemos também campanhas e fazemos, né, de mudas e coleta de resíduos perigosos. E a gente se utiliza de várias ocasiões do nosso calendário de comemorações, que o ano inteiro existe datas comemorativas, para conscientizar as pessoas de adotar também uma planta na sua casa, no seu ambiente de trabalho, porque nós moramos no Nordeste e aqui a gente tem muito sol. Então, é muito lindo um jardim com a planta podada. É lindo, mas ele não traz sombra, ele não traz ventilação. Eu me lembro que eu morei 5 anos em Mossoró e a arquiteta, a urbanista de lá, dizia: doutora Fátima, eu tenho tanta dificuldade de conscientizar as pessoas aqui em Mossoró. O jardim, inclusive, na época da prefeita, era belíssimo. As plantas bem bonitinhas, feito uma bolinha assim, mas isso é para Gramado, Canela, que o clima é frio. O clima nosso, a gente tem que conhecer a planta da nossa região, né? Existem alguns tipos de plantas que estão sendo muito utilizados no nosso estado e que ele mata os passarinhos, porque é uma planta que veio da Índia. Eu não me lembro bem, Tine. É, então lá em Messias Targino, ali na região do Oeste, estava havendo uma matança assim de passarinhos. Era justamente por causa do veneno, né, do ácido que essa planta causava. Então, a gente tem um pau-brasil, a gente tem opções e podemos consultar, não é, as pessoas que trabalham nessa área para fazer o cultivo da muda correta. Aqui algumas fotografias da nossa coleta de eletroeletrônicos, né? E também a distribuição de mudas, que inclusive foi agora, né? Na Ação Global, a gente também teve as nossas exposições. Então, as atividades da Copegam, ela também não é só interna, né? A gente também tem o envolvimento com a comunidade. Então, nós providenciamos caminhadas e passeios ecológicos. Algumas comarcas têm lugares, inclusive belíssimos, em que as pessoas não se utilizam daquele parque. Então, aqui nós visitamos Serra Caiada, e eu fiquei muito feliz, né, durante esse passeio. Não sei se alguém aqui já visitou lá a serra, muito linda. Então, aquela serra, ela é um pedacinho do continente quando houve o desmembramento do continente. Então, houve uma explosão e só aqui no Rio Grande do Norte e no Egito
ainda tem aquele pedacinho há 4 milhões de anos. Então, é uma raridade. E aqui no nosso estado. Então, aqui, essas últimas fotos, é justamente a gente visitando lá a Serra Caiada. Então, nós fazemos eventos com os nossos parceiros, campanhas de educação ambiental, não é? Atividades administrativas nossas é toda voltada, né, para a agenda da 3P, do PLS, e os departamentos administrativos nós procuramos sempre nas visitas técnicas levar conhecimentos de reutilização dos nossos materiais de expedientes. Nós temos também como um dos eixos, né, da ação dentro da sustentabilidade da gestão, o cuidado com o ser humano, não só com a parte de preservação da matéria, do produto em si, mas com a nossa qualidade de vida. Então, a gente tem, não é, o Provida, que é um projeto dentro do tribunal que promove ações para o reequilíbrio da saúde física, mental e espiritual do servidor, motivando o melhor desempenho de suas atividades e um autodesenvolvimento. Então, a gente tem aí algumas ilustrações que demonstram um projeto que está sendo copiado pelos outros tribunais, que se chama a Medida Justa. Então, é toda uma equipe de parceiros, academia, médicos e professores de ginásticas, que promove um período em que as pessoas entram naquele programa, fazem todo o tratamento para redução de peso com acompanhamento técnico necessário. E essa atividade provida do nosso projeto, que envolve servidor e magistrado, que é a Medida Justa, são 3 semanas, envolve também a cantoterapia, os shiatsu, o serviço de saúde, alongamento de yoga, atividades de integração, teatro, coral. Então, toda essa parte de promoção, né, que eleva a autoestima do servidor. Nós fizemos aí também 3 semanas do servidor com dia de beleza, cuidar de saúde e atração esportiva. Então, são atividades sustentáveis, valorizando o servidor e o magistrado. E essa medida justa, como eu falei, é muito importante, porque dá estímulo e vontade, né, de que a pessoa adquira hábitos saudáveis. O nosso Plano Logística Sustentável, PLS, certo? Nós informamos ao Conselho Nacional de Justiça e também ao próprio Ministério do Meio Ambiente como é que nós utilizamos os nossos materiais nas construções. Então, o piso, as esquadrilhas, elas obedecem ao ISO, né, que é o 14001. E esse projeto da nova sede do tribunal também está sendo aproveitado o aquecimento da água, das luzes da emergência. Quando se foi fazer o Fórum de Mossoró, que é bem recente, a gente teve que informar como seria, né, a previsão dos gastos, aliás, do que nós utilizaríamos em termos de resíduos, tomando por base, né, o que vinha sendo utilizado no Fórum Antigo. Então, foi até assim, um sufoco, porque lá na época da construção, a gente não fazia esse acompanhamento do PLS, de indicadores, e a gente tomou por base o fórum daqui, uma vez que a construção nova se assemelhava à nossa sede de Natal. Então, essas instalações hidráulicas, elas favorecem o uso da água potável e da energia. E os nossos pedidos do almoxarifado, eles obedecem também ao controle e ao apoio para que não haja desperdício, de ficar pedindo e solicitando, né, materiais que não vão ser usados. E esse planejamento também ele faz com que o meio ambiente
não tenha resíduos para serem descartados, né? Além de economizar os recursos financeiros. Nós utilizamos, dentro desse plano, né, de logística sustentável, nós utilizamos as impressões, que é o contrato da Outside. Teve uma troca de todos os equipamentos de impressão. A gente utiliza essa impressão com frente e verso. E todas as impressoras foram substituídas para que não houvesse a necessidade de tone, que é muito caro e trazia muito desperdício. O nosso papel, houve uma redução assim fantástica, uma vez que nós temos alguns programas dentro do sistema que favorece a comunicação. Então, esse sistema Hermes, ele foi aprovado nacionalmente. Nós estamos muito felizes porque, inclusive, o CNJ implantou nível nacional. Vários tribunais estão copiando o nosso sistema. É uma forma de comunicação interna toda virtual. Os processos a gente está fazendo também, na medida do possível, Natal. Só algumas varas que ainda dispõem, né, do sistema antigo, mas atualmente já existe o projeto, o PJE, em pleno funcionamento. A administração se utiliza do PAVE nos processos administrativos internos. A gente não usa papel, é tudo virtual. Então, pedido de férias, folgas, tudo que diz respeito ao procedimento, ele é virtualizado. A comunicação entre servidores se dá pelo Pândio, que é um mensageiro virtual entre servidores. Então, a gente fica se comunicando, né, para não ficar utilizando telefone e papéis também. Não existe memorando de papel. E, com isso, nós tivemos, em 2014, certo, uma economia de 42% consumo de papel, 65%. E a utilização de resma também reduziu. Então, ao todo, a gente teve 42,65%. Com relação à reciclagem, nós tivemos em 2015, certo, reciclado 3.600 quilos de materiais. Em 2016, porque 2017 ainda está no início, a gente não tem esses dados concretos, nós tivemos mais de 5 mil quilos sendo contabilizados. E esse convênio com a cooperativa Cocamar tem também a parceria das APACs e dos outros programas que nós fazemos. O que são as APACs? Então, esse material reciclado nós destinamos para os presídios. É um projeto Novo Rumos. Ele utiliza o material para fazer artesanato. Então, já existe confecções de vassoura com a garrafa PET. Existe também a utilização de até enfeites de casa com papéis, né? Além do pode subir mais um pouquinho, desses programas Novos Rumos, serve também de fonte de renda para os próprios presidiários. Então, o desafio de uma gestão sustentável é justamente a resistência que existe em todo gestor de se adequar, né, a esse paradigma de você ter que optar por uma outra maneira de vida. Mas, quando a gente compreende, a gente entende que hoje nós estamos aqui porque alguém cuidou de nós. Nossos pais cuidaram de nós. E quem que vai cuidar dos nossos filhos e dos nossos netos, se não formos as nossas preocupações? Então, é muito importante que haja essa sensibilização, né? E isso tem que vir da alta administração. Não adianta você fazer, né, apenas sozinho. Tem que haver uma conscientização desde cima para que todos se mobilizem e façam a sua parte. Até porque, no Plano Nacional de Resíduos Sólidos, a responsabilidade é compartilhada. Então, nós, cidadãos, somos responsáveis pelo meio em que estamos inseridos.
É responsável a administração? Sim. É responsável as indústrias? Sim. Mas o cidadão tem que fazer a sua parte também. Então, é uma responsabilidade, né, solidária, e não pode, de forma nenhuma, a gente fechar os olhos e se achar o dono do mundo, como aquele filme que eu passei no início, em que a gente vai gastando, vai usando, vai jogando, vai jogando, vai jogando. Então, a gente, na medida do possível, a gente refletir, né? Será que se eu estou precisando dessa roupa mesmo? Será que eu estou precisando de comprar mesmo aquele carro, aquele computador, aquele notebook, aquele celular? Porque a gente começa a entrar no consumismo e esquece que depois nós vamos jogar aquilo para algum lugar e vai para a natureza. Olha, um vidro, ele leva 1000 anos para poder, né, se deteriorar, se decompor. Então, muitas vezes a gente não reflete sobre aonde vai parar o resultado daquilo que eu não quero mais. Então, a sensibilização ambiental é responsabilidade da auto-administração, mas também é de todos nós. Então, é preciso, né, que haja esse trabalho constante de sensibilização, estimulando atitudes adequadas dos administradores e de todos nós. Então, desafio à administração sustentável da COPEGAN é muito grande, porque dentro do Tribunal de Justiça há uma complexidade, uma vez que nós dispomos de 225 prédios e mais de 3.500 servidores, englobando nesse 3.500 magistrados e servidores e terceirizados. E para isso tem que haver, né, uma adequação, tem que a gente buscar adaptações e evoluções, pode passando, com novos projetos, né? E além de tudo, a gente tem que ter essa prática que está sendo estabelecida tanto pela o PLS, que é o Planejamento Logístico Sustentável, como pela A3P. Eu deixo aqui, inclusive, colocamos à disposição as nossas ações, caso vocês queiram alguma informação sobre o PLS, que eu acredito que a Prefeitura e aqui já deve ter, e a A3P. É muito importante essa adesão. Eu gostaria de encerrar aqui a minha fala, antes, passar também um filmezinho, né? Um filmezinho que é bem importante, porque nós dependemos da natureza, mas a natureza não depende da gente. A gente precisa dela, mas ela não precisa da gente. Então, aqui mais um filme para servir de reflexão nesse mês do meio ambiente. Fátima, em tempo eu convido aqui o secretário de Obras e Saneamento, Franklin, para fazer parte aqui da nossa mesa. Esse tem som também e está na voz de Maria Bethânia. Me chame de mãe. Eu estou aqui há mais de 4,5 bilhões de anos. Na verdade, não preciso de vocês. As pessoas precisam de mim. Seu futuro depende de mim.
Quando eu prospero, vocês prosperam. Quando padeço, vocês padecem. Estou por aqui há muito tempo. Alimentei espécies maiores do que vocês. Fiz passar em fome espécies maiores do que vocês. Os meus oceanos, meu solo, meus rios, minhas florestas, todos eles podem acolhê-los ou abandoná-los. Como vocês escolhem viver seu cotidiano, me levando em consideração ou não, realmente não me importa. Suas ações vão determinar o seu destino, não o meu. Eu sou a natureza. Eu vou continuar. Eu estou preparada para evoluir. E vocês? Estão? E assim eu encerro minha palavra e me coloco à disposição para qualquer esclarecimento. Muito obrigada. Eu passo a palavra agora a Antônio Batista Barros, secretário adjunto da Limpeza Pública. Primeiro, parabenizar a doutora Fátima, a vereadora Vandilma, de Mais Adis, um tema tão importante. Eu passei mais de 20 anos nesta casa e achava que conhecia do lixo de limpeza pública. Não conhecia nada, doutora Fábio. O lixo você vê no meio da rua. Hoje nós iniciamos um mutirão no bairro Monte Castelo e tiramos mais de 30 caçambas de lixo. E para a tristeza, antes de eu vir, passei num local, depois por Xian, que já tinha lixo no local onde às 14h30 nós retiramos. É difícil. É a conscientização, a senhora falou, na coleta seletiva. Eu acho que é o caminho para começarmos a trabalhar para o meio ambiente. Mas a senhora falou de uma instituição, né? Tribunal de Justiça, as pessoas conscientes para isso, podemos até dizer educadas, de que temos que enfrentar, não menosprezando, o carroceiro, que muitas vezes eu limpo o meu muro, podo a minha árvore, chamo o carroceiro e dou R$20 a ele, ele coloca aquele lixo, dali para frente a responsabilidade não é minha. Isso no meu pensamento. E aí, é o maior problema que nós enfrentamos, é justamente esse tipo de serviço prestado, na maioria, pelos carroceiros. Mas nós usamos uma técnica, estou aprendendo, de identificarmos o lixo. Eu já tenho uma luva. Quando chega o saquinho de lixo no local impróprio, pego o saquinho, abro, e por incrível que pareça, hoje eu encontrei no lixo um documento, um IPVA de um veículo. IPVA que foi do ano passado, não serve mais, a pessoa juntou no lixo e colocou. Interessante, lá na Copab, onde tem... nós pensamos assim, e uma comunidade mais... consciente, e eu estive lá e falei com a senhora, e vi um Uno, olhei a placa do carro, né? Esse documento, ela disse, ah, ué, pois é, a senhora pegou o lixo e colocou, e eu não posso não pegar o lixo e jogar na primeira esquina. Mas nós estamos, e eu quero dizer, informar,
e estamos quase, está quase resolvido o problema dos pneus, que achei até que a senhora ia falar que é outro material tão perigoso quanto o copo descartável, né? Que quantos anos também um pneu para se decompor, né? E é a casa e o apartamento do mosquito, o pneu. Mas nós já estamos com essa coleta, numa parceria, não é mais problema a questão do recolhimento de pneu, o destino do pneu do município de Parnamirim, não é. Estamos quase resolvidos também com a poda, em parceria com a cerâmica de São Gonçalo do Amarante. Eles alugaram um terreno e nós recolhemos a poda lá. Eles fazem a triagem da madeira que precisa para usar isso tudo licenciado pelo IBAMA, todo mundo estando chegando perto. E temos também uma coisa importante, só podemos trabalhar se tivermos, é o promotor do meio ambiente. Eu só quero que você me forneça a placa do veículo. Então isso é uma coisa muito forte para que a gente possa enfrentar a questão do lixo indevido no local impróprio. E só podemos trabalhar em parceria, nós vamos sair com a força-tarefa, a Celim com a Secretaria de Meio Ambiente, fazendo o quê? Recolhendo faixa e placas, no meio da rua, nos canteiros, nas rotatórias, e que é uma agressão muito grande ao meio ambiente. Mas eu quero encerrar dizendo à senhora o seguinte: eu me interessei, estou aprendendo, eu sou um aluno nessa área, e eu queria o contato da senhora para me conhecer de perto a questão, que desde que eu nasci eu ouço falar na questão do lixo seletivo, da coleta seletiva, mas nunca vi chegar um resultado amplo. Tem em alguns lugares, tem no nosso município, algum colégio que tenta fazer, até faz, mas é difícil. Nós precisamos, né, de conscientizar e trabalhar também com a repressão. Porque há um dito, um ditado, que se diz assim: a gente só sente quando mexe no bolso. E as multas ambientais não são tão pequenas. E as responsabilidades que o cidadão responde perante a justiça também preocupa. Então, nessa parceria, eu até estou rindo para Paulo, que eu liguei para Paulo ontem, já fora de expediente, né, Paulo? A respeito de um condomínio que eu fraguei as pessoas colocando, ora, limpando o condomínio, na área privada do condomínio, e jogando no meio da rua. E são pessoas, mas graças a Deus, Paulo mora lá, uma pessoa contribui muito com isso, e dizer que fiquei muito feliz. Parabenizar a senhora, e eu quero conhecer de perto, eu estou aprendendo ainda, estou engateando na Secretaria de Limpeza Urbana. Em nome do secretário Gutenberg, agradecer pelo convite, a Vandil, a esta casa, e se nós fizermos como beija-flor, cada um fizer a sua parte, a gente atinge as coisas, por mais difícil que nós achamos que seja. Muito obrigado pela oportunidade e pelo convite. Com a palavra, o vereador Rogério Santiago. Boa noite mais uma vez a todos. Boa noite, excelentíssima juíza, doutora Fátima. Parabenizar a iniciativa da excelentíssima vereadora Vandilma. Agradecer a presença da secretária Fátima Cabral, do secretário Batista, parabenizar também a disponibilidade do Corpo Técnico da Secretaria de Meio Ambiente, em nome de Gilberto e de nosso amigo Luiz. Boa noite a todos. É muito válido quando a nossa excelentíssima juíza apresenta esse filmezinho muito prático, porque o desenvolvimento econômico e a preservação dos recursos naturais, ele começou mais ou menos na metade do século XX, através da globalização
e das novas tendências tecnológicas. Com isso, fez surgir esse grande dilema. Qual é o dilema? Desenvolver o nosso planeta, a nossa cidade, o nosso país, mas ao mesmo tempo não prejudicar o meio ambiente. E isso demorou muito, e como a juíza falou aqui, ainda está a adentrar na cabeça do cidadão o que é necessário se fazer. Hoje a gente tem dentro do município, através da Secretaria de Meio Ambiente, através da secretária como gestora, uma preocupação e um plano diretor a seguir. O município, ele se desenvolve, mas ele tem as regras para serem cumpridas. Essas regras através do plano diretor, onde qualquer empresa que venha se instalar, empreendimento que venha a se instalar no nosso município, obrigatoriamente ele passa pelo corpo técnico ambiental e urbanístico. O ambiental para tirar as licenças ambientais, que é exatamente isso que se passou no vídeo, que muito bem dito e explanado aqui pela excelentíssima juíza, aonde o empreendimento que vai se instalar, ele precisa ter essa preocupação com o meio ambiente. Por que isso? O desenvolvimento econômico, ele é válido. O município só cresce, a cidade só cresce desenvolvendo-se economicamente. Mas se economicamente se desenvolve e automaticamente se prejudica o meio ambiente, não está valendo de nada. Então, é muito válido, Vandilma, vereadora, você trazer essa discussão para essa casa, aonde eu vou um pouquinho além, porque o desenvolvimento sustentável, como muito, mais uma vez bem dito pela juíza, não é só econômico, não é só ambiental, mas também é humano. E através desse item humano, eu vou apresentar uma indicação nessa casa para que possa ter essa preocupação e fazer um plano de desenvolvimento sustentável humano, porque muitas vezes, vereador Paulo, nós chegamos na própria estrutura das secretarias, na própria estrutura da Câmara, e essa estrutura, ela não existe para os funcionários, na parte de ergonometria, da parte de acessibilidade, e hoje a gente precisa pensar no futuro, a gente precisa pensar nisso, a gente precisa pensar nos nossos funcionários. Pegando um ganchinho também, eu queria dizer ao secretário de limpeza que, através da minha pessoa, através do gabinete, foi feito duas proposições. Uma, na iniciativa de tentar trazer para o nosso município uma usina de compostagem e a coleta seletiva para ser implantada no nosso município. E queria dizer, já falei um pouquinho dessa história, desse caso que aconteceu comigo com o secretário Gutenberg, na própria secretaria, de frente à Secretaria de Serviços de Limpeza Urbana. Um dia eu estava fazendo uma visita ao secretário e o secretário foi me deixar no carro. O meu carro estava fora da secretaria e quando a gente chegou na portaria, na cancela lá da secretaria, a gente continuou a conversa para se despedir e vi um senhor trazendo um carrinho de mão cheio de poda e cheio de metralha. Passou do lado da gente e jogou, despejou exatamente na frente da Secretaria de Limpeza Pública. Então, senhora juíza, a senhora tem um papel muito importante dentro do nosso estado, que é esse trabalho de conscientização. Parabenizo a senhora, parabenizo a todos por essa noite e meu muito obrigado. Vereador Ítalo Siqueira. Boa noite a todos, a juíza doutora Fátima, o adjunto Batista, a secretária Fátima Cabral também, a todos os nossos vereadores e todos que estão aqui nos ouvindo essa plenária. Parabenizo a Vandilma também pelo tema, né, extremamente importante, e eu sempre falo aqui nesta casa sobre essa questão da educação, que o adjunto comentou aqui agora. Nós, como professor, eu continuo professor
E as professoras que a gente tem nessa casa aqui, a gente volta a temática de que o próprio adjunto acabou de falar. Tá? Oi, pronto. Então, que ele está aprendendo sobre o lixo, ele tem aqui 20 anos de casa e tem coisa que ele está aprendendo agora. Então, somente com a educação é que a gente vai conseguir vencer muitas das etapas. E eu defendo isso aqui, que às vezes a criança lá na escola, ela consegue convencer o pai, convencer a mãe, convencer o avô da importância de se fazer um trabalho de reciclagem, da importância de um apagar uma luz, de economizar água. Então, a educação é o caminho. Eu parto desse pressuposto. Ao mesmo tempo, eu me preocupo quando a gente fala na questão capitalista, porque o capitalismo, às vezes, ele vai na contramão disso tudo. Um exemplo disso é o presidente dos Estados Unidos, o Trump, que ele acabou de sair de todos os acordos possíveis nas questões ambientais. E aí eu também entro nessa temática, e até coloco isso para a juíza também, porque tudo, quando se fala em reciclagem, é tudo mais caro. Era para ser o inverso. Você, quando você comprar um papel, uma resma, e eu trabalho com empresa, sei disso, a resma reciclada ela é muito mais cara. Quando você vai fazer um trabalho de mudança da água ou a energia solar, ela é muito mais cara. Então, é na contramão. Se a gente quer defender o meio ambiente, a gente precisa criar práticas que isso seja mais barato, tenha subsídios para as empresas que trabalhem com a questão da reciclagem, valoriza essas empresas. E aí, na contramão, acontece o inverso, é tudo mais caro e a empresa acaba optando pelo mais barato, porque aí entra na questão capitalista. Então, a gente também precisa pensar nessa temática de pensar em valorizar essas empresas que realmente ela trabalha com a questão ambiental, agora com custo-benefício para ela também, que às vezes não acontece. Não, pelo menos no mundo capitalista, tudo é mais caro quando se pensa na questão ambiental. E aí eu trazendo para o município, a secretária Fátima Cabral e o Frank estava aqui, a questão das nossas construções. Quando a gente passar a construir, Abiden, coisas no município, vamos pensar nas construções pensando na questão do meio ambiente, na questão ambiental. Por que não energia solar no nosso município? A gente tem, o Rio Grande do Norte é um dos que tem mais tempo de sol. Por que não aproveitar esse sol? Às vezes aí vem o investimento é mais caro, mas o custo-benefício para o nosso município vai ser muito maior no futuro. Então, eu deixo a dica aqui também para que a gente pense nas nossas futuras construções das escolas, das UBS, dos prédios públicos, que a gente se preocupe sim com a questão ambiental. Que talvez, tem muitos prédios que foram construídos aí faz mais de 20 anos, mas os futuros, que a gente sempre tem o dedinho aí da questão ambiental. Obrigado e a participação muito boa, gostei muito do vídeo, que no final a gente acaba se próprio destruindo, né? Então, parabéns, Vandinho e todo mundo que esteve aqui hoje presente nessa plenária, que hoje só faz para a gente construir mais e aprender todo dia. A gente está aprendendo um pouquinho, como o secretário falou. Obrigado, boa noite. Pronto, então, conosco a palavra da nossa secretária do Meio Ambiente, Fátima Cabral. Boa noite a todos. Todo mundo já se apresentou, nós já somos amigos. Eu queria só lembrar que eu tenho que dizer isso, que nós precisamos mudar também a política de fazer as coisas acontecer, porque uma vez eu assisti numa palestra de representantes de Vitória, de Curitiba, que são cidades modelo nesse aspecto ambiental, um dos secretários disse, de Vitória, por exemplo, disse que lá só funciona porque os gestores continuaram com aquela política que era bom para a cidade. Por quê? O que acontece? Eu estou no lugar de Rogério. Rogério passou 8 anos na secretaria. Aí eu vou para lá. Quando eu chego lá, não, nada de Rogério. Eu não quero mais nada que foi feito lá.
Eu vou começar tudo do zero. Aí o que é que acontece? As coisas boas que ele fez, eu não quero porque foi ele que fez, e boto um pano em cima e vou recomeçar. Aí do zero. E eu saio, aí o outro também faz a mesma coisa. Então, o que precisa também é uma conscientização e uma continuidade dessa política do fazer bem. É, quando, de outra vez que eu participei da gestão pública, nós contribuímos com a Agenda 21. Nós participamos de uma agenda aqui no município que era em nível nacional, uma agenda proposta para o século 21, e nós estudamos todas as potencialidades e vulnerabilidades do município. E fizemos uma cartilha para ser seguida, inclusive o próprio Agnello achou muito importante, seguiu até, utilizou dela, dessa cartilha, para ver quais seriam essas vulnerabilidades. E essa cartilha morreu. Simplesmente apagou-se. Ninguém sabe nem. Pergunte se numa escola foi distribuída para todas as escolas, mas ela morreu. Então, eu acho importante se tratar de um assunto, e esse assunto é bom para o município, é bom para a comunidade, é bom. Foi porque Batista fez que eu não vou fazer. Eu tenho que continuar. Mas existe esse problema muito visível, né, do município. Né? Isso mesmo, e continuada. Então, no Tribunal de Justiça dá certo por quê? Porque não existe, vocês não vão sair lá só quando se aposentar, os seus já, as outras pessoas já estão no mesmo ritmo e continua, né? Então, o que precisa mais a política é tomar frente nesse sentido de sempre estar batendo nessa tecla. Ações boas que dá continuidade. É isso, obrigada. Vereadora Vandilma. Boa noite mais uma vez. Eu quero primeiro parabenizar Vossa Excelência, vereadora Vandilma, por ter trazido a doutora Fátima para fazer uma explanação sobre esse problema. É, o vereador Ito não deixou nada para mim falar. É pertinente tudo que Vossa Excelência falou. É, eu acredito que para resolver a situação, nasce na educação. Tem que nascer lá na educação, em casa, nas escolas. Porque estamos jogando ouro fora. Lixo é ouro. E preocupado com isso, doutora Fátima, o vereador Abdene, ontem mesmo foi aprovado um projeto de lei onde se torna obrigatório o município reciclar as podas e madeiras. Secretário Batista, quando aqueles trituradores, as podas mais finas ser transformadas em compostagem, adubo orgânico, e daquelas madeiras mais grossas ser feito tabletzinho para cerâmicas e olarias. Tem outro projeto que já foi aprovado em primeira votação, que é o reciclagem de pneu. Todo o asfalto aplicado dentro do município, ser usado no mínimo 5% de pneu triturado, vai tornar o asfalto mais durável e com isso a natureza vai agradecer também. Vou citar um exemplo. O vereador Paulo Miranda tem um projeto também do aproveitamento da água, não é isso, Paulo? Vou citar um exemplo da educação. Secretária Fátima, eu tenho uma empresa que até um ano atrás
os sacos de cimento, vereadora Nilda, era descartado, o pessoal levava, os filmes que embalava, e era um problema para mim dar destino àquele saco, aquele filme que por mês é usado 1.000, 1.200 quilos de filme. Saco de cimento é usado entre 8 e 10 mil sacos de cimento. Para manter a empresa limpa era um problema sério. O que foi que eu fiz? Chamei todos os funcionários e pronto. A partir de hoje, essas embalagens é de vocês. O caminhão sai carregado, quando volta, volta com mais fio do que foi. Porque além do que foi, o que ele aparece pelo caminho e traz e recolhe tudinho, é vendido. Mensalmente é vendido 1.200, 1.500 quilos de filme e ali vai para uma caixinha. No final do ano é rateado com todos os funcionários da empresa. Por isso que eu digo que é educação, mas como o vereador Ito falou, bem pertinente, tem de ter a contrapartida do governo. Porque o reciclado é mais caro do que o feito com matéria-prima virgem. Está errado. Tem alguma coisa errada. Se queremos preservar, que queremos manter a coisa em ordem, precisamos que venha incentivar essas recicladoras para valorizar daquele catador, secretário Batista, que está com carrinho de mão, que está com a carroça, olhar ele com os outros olhos, não como um simples catador. E com isso vamos manter a cidade limpa e a natureza vai agradecer, com certeza. Mais uma vez, parabéns, vereadora Vandilma, pela propositura. Boa noite. Vereador Paulo Miranda. Boa noite a todos e a todas, né? Quero parabenizar a vereadora Vandilma pelo tema. Esse tema, na verdade, deveria ter sido abordado no dia 5 de junho, quando foi o dia do meio ambiente, que, infelizmente, em nossa cidade a gente não fez nada com relação ao meio ambiente, mas ainda é oportuno a gente... Eu não vi, secretária. Mas é muito pertinente. Quero parabenizar também a doutora Fátima pela belíssima explanação e... Quero dizer, Vossa Excelência, a senhora tocou num ponto importante. Depende das altas autoridades. Se não vier ela de cima, na verdade, a coisa não funciona. Não é por falta de lei que Parnamirim, que a gente tem diversos problemas com relação a águas servidas correndo nos meus fios, terrenos privados cheios de lixo, cheios de mato, que os proprietários simplesmente compram os terrenos, deixam lá para especular imobiliária, que a gente não possa resolver. Nós temos leis para isso, para limpar os terrenos privados, que de primeiro não tinha, então estava passível de improbidade administrativa o secretário que viesse fazer esse tipo de coisa. Hoje nós temos já. Foi aprovado nessa casa também, com relação ao reaproveitamento nos lava-jatos, das águas que eles utilizam ser reaproveitada. Foi aprovada agora recentemente, primeira votação, a retirada desses veículos que existem em Parnamirim, uma quantidade imensa de sucatas abandonadas em Parnamirim. Eu nunca vi Parnamirim, uma cidade que não era para ser desse jeito. Parece mais o interior daqueles mais provincianos que existe aqui no nosso estado. E também vai ser aprovada também aqui uma lei com relação às podas de árvores, que, Batista, apesar de não ser da competência da Selim, Batista, mas eu falei até para o secretário Valério, Parnamirim padece de pessoas competentes para podar árvore aqui em Parnamirim. Porque eles podam de forma violenta, drástica. Como a doutora Fátima falou, eu acho que as árvores não é para ser podada assim. A gente tem que ter uma certa capacidade, né? De fazer a podação das aves. Então, tudo isso, Parnamirim tem essas leis. Agora, eu acho que falta atitudes. Na verdade, a gente tem uma nova gestão agora a partir de janeiro. Eu acho que as passadas deixaram a desejar com relação a isso aí. Eu espero que
a gestão atual, com os secretários, tanto a doutora Fátima como o Batista, que está aqui presente, que a gente passe a agir com relação que a gente está com muitas faixas aqui em Parnamirim, poluindo de forma visual, Fátima. Principalmente lá onde a gente mora, Batista, está horrível a situação, a gente não tem visto nada, nenhuma atitude com relação àquilo ali. Então está deixando muito a desejar. Então não é por causa de lei que Parnamirim, na verdade, não está tomando atitudes com relação a isso aí. A gente tem lei suficiente para coibir esse tipo de coisa. Eu discordo um pouco quando fala em educação. As pessoas mais educadas, vereador Ítalo, são as pessoas mais irresponsáveis. Eu já tenho presenciado pessoas que muitas vezes vêm tomando refrigerante, dirigindo um carro, ou então bebendo uma cervejinha, e pega depois a lata e joga. Pessoas que a gente vê que são pessoas, na verdade, capazes, pessoas que estudam em bons colégios, mas infelizmente eles são irresponsáveis. Certo? Não estão nem ligando. É como foi passado esse filme aí. Quer passar por cima de tudo e de todos igual um trator. Não tem responsabilidade. Batista, existe uma lei aqui em Parnamirim, que é desde o tempo do prefeito Neves, que é o Código de Conduta de Parnamirim. Eu acho que você deve ver. E ele coíbe, na verdade, essa colocação de lixos e entulho nas esquinas. Eu acho que está na hora de Parnamirim passar a punir, na verdade. A gente tem vários passeios públicos aqui, inclusive aqui na Avenida Dr. Carlos Mateus, que tem empresários utilizando da calçada para fazer comércio. Então, são essas coisas que a gente tem que ver e, na verdade, a gente vai contribuir para a melhoria de Parnamirim. Parnamirim passará... Eu acho que Parnamirim tem tudo para, dentro de um ano, passar a ser a cidade mais limpa do Brasil. Eu não tenho dúvida com relação a isso aí, porque nós temos leis para isso. Agora, o que falta, na verdade, é atitudes. Atitudes arrojadas. Que a gente vá lá, se a pessoa não quiser fazer por bem, vai fazer por mal. Vai doer no bolso dele. Tem que tomar as providências. Era só isso aí. Obrigado. Urgentemente a regulamentação desta lei dos terrenos. A lei foi aprovada, mas não foi regulamentada. Nós tivemos em doutor Fábio, ele está trabalhando, regulamentar a lei, e existe, mas como é que eu vou multar? Como é que vai aplicar o auto de infração? Não tem a regulamentação. Como? Aonde? E estamos precisando disso, porque o que nós temos de terrenos abandonados aí, não é fácil. Eu até hoje eu recebi uma ligação do cidadão num terreno ali no Parque do Jiqui. Estavam fazendo um lixão na rua. E ele limpou e eu localizei e pedi para ele tomar conta do terreno dele. Não, mas não é minha prioridade. Ah, não é prioridade, não. Então, tem a multa, eu só disse que tinha que ele ia ser multado, e aí? Cadê a lei para multar? Como não tinha lei, eu disse, então, o seguinte, talvez se você passar 10 dias sem vir aqui, você encontre um lixão no seu terreno. Porque o pessoal não vai estar mais na rua, não. Está aberto ali, não. Esse é um ponto de lixo. Pelo amor de Deus, quero me encontrar com o senhor amanhã, então vamos conversar. Amanhã nós vamos conversar. Mas, Paulo, foi a minha intervenção para dizer que, às vezes, eu passei minha vida aqui, nós encaminhamos a lei aprovada até por unanimidade, vai para lá com o número, e aqui nós ficamos, doutora Fátima, olha, tem a lei, e não acompanhamos até ela ser sancionada, até ser regulamentada. E nós achamos apenas que aprovamos o projeto de lei, né, Fátima? Quando muito fizemos, acompanhamos a publicação no Diário Oficial, já é lei, não. Tem que regulamentar, porque se não regulamentar, não podemos utilizá-las. Só para dar informação, eu sei que essa lei é de sua autoria, e nós estamos precisando e muito dela, mas o prefeito Aveira está sensível, inclusive... Queria um breve à parte, Ivanil. Queria um breve à parte. Data vem, né, secretário Batista, eu discordo plenamente de vossa senhoria, porque... eu acho bastante se criar um grupo de trabalho envolvendo as secretarias do meio ambiente, a Selim e a tributação, que detém os endereços dos proprietários de terreno, e a meio ambiente passar para o meio ambiente e meio ambiente passar a executar, porque ela já tem esses autos de infração que ela pratica lá, que ela
as pessoas que quando fazem qualquer coisa em desacordo com a legislação, pode ser feito isso. Não vejo dificuldade, me desculpe, mas não vejo dificuldade. A regulamentação, até porque vamos botar onde? Está lá, ele é sucata, mas na hora que colocamos aqui, a senhora entra na justiça que o seu veículo foi arrebatado de lá e é fato. Por isso que eu digo a você que eu não conhecia, não é a questão do lixo, eu não conhecia as dificuldades que os secretários têm em cada secretaria de atuar. Prometo hoje não falar mais, pode continuar. A sua fala sempre será bem-vinda, Batista. Fala por experiência, por dever de justiça, eu já vou agradecer aqui a todos vocês que ainda se encontram nesta casa, em nome de nosso amigo Juraci da Mata, que sempre está presente, atuante nesta casa, ouvindo as discussões que aqui se estabelece no nosso dia a dia. E é realmente a casa do povo, lugar aberto ao debate. E seria muita injustiça de minha parte, nesse momento, não abrir também a quem se encontra aí no auditório que gostaria de fazer alguma pergunta ou alguma colocação, até mesmo algumas indagações. Então, eu abro o professor Beto. Quer fazer uma pergunta? Pode se levantar e vir. Meu amigo, quando eu voltei, ao meu dia estava lá. Então, eu queria que você pensasse assim no meio. Ou o carro passasse duas ou três vezes, ou então arranjasse um meio de transporte mais prático. Porque, por exemplo, tem umas motos lá que tem umas caçambinhas que puxam. Pelo menos porque o povo também não pode deter o lixo o tempo todinho, tá entendendo? Porque às vezes suja e vai e bota, e suja e vai e bota. Então, eu acho que... Ou então é o seguinte, para você ficar em casa com o lixo guardado, presta, também não é interessante. Porque tem certo, por exemplo, vizinho a mim tem um restaurantezinho lá, e a comida é um pouco... Com o tempo fica mal cheirosa, entendeu? Então não dá para o cara deixar lá muito tempo. Então, se você puder o carro passar mais de uma vez, eu não sei, aí é com você. Quais são os dias que passa lá, os dias? Ele só passa acho que na terça sexta. Terça e quinta, né? Terça é porque tem dia quinta. Que ele passa numa sexta, que ele vem lá dos condomínios e pega. Mas são esses dois dias mesmo, sabe? Não, ele passa, ele tem a frequência, terça e quinta, essa área aí. É o lixo doméstico que você está falando, né? Essa, assim... Infelizmente, nós não podemos atender a questão individual. Digamos, você tem um restaurante que produz todos os dias. Mas nós temos um programa, uma programação de coleta de lixo. E não temos condições de todo dia o carro coletor passar na rua. Então, assim, a cada 48 horas ele passa, não tem problema nenhum. Se não passar... Nós temos um panfleto, inclusive fizemos uma panfletagem hoje lá no Monte Castelo, completo, estamos fazendo na cidade. Você pode seguir aqui o 0800, qualquer dificuldade que você tenha. Não, você chegar, pegou a sacolinha de lixo, eu vou ligar. Você não vai ser atendido, né? Mas numa questão especial, você pode ligar aqui. A poda, o problema da poda. Nós estamos tentando implantar em Parnamirim, você vai fazer a poda aqui na sua rua, você comunica. E nós vamos agendar com você o dia que o carro da poda vai passar naquela rua colhendo. O que que acontece hoje? O carro passa na área de Gadantas. Depois que passar pela manhã, você está de folga em casa, pega um facão, vai lá podar a sua árvore, que está ou no muro ou na frente de casa e joga lá. Então, se for assim, se
houver uma parceria, funciona melhor. Mas pode ficar à vontade, se você tem um panfleto, eu tenho aí, eu vou te dar, pode seguir isso aqui que dá certo. Paulo, pode vir à frente. A minha fala que eu quero deixar para os senhores vereadores, secretários dessa gestão, é que se reative. Alguns bairros já têm conselhos comunitários e alguns bairros não têm conselhos comunitários. Que vocês, vereadores e secretários, reativassem em cada bairro, fizessem mapeamento, porque o conselho comunitário seria de grande valia para essa casa, que seria os olhos para vocês, para ver os pontos que precisa ser trabalhado. Hoje mesmo eu estava vendo no Facebook, uma matéria no Facebook de um morador ali de Água Vermelha, ali perto de Boa Esperança, mostrando o matagal, a rua esburacada, a lama, que a própria natureza vai se criando por si. E eu fiquei vendo, poxa, se ele tivesse aí o conselho comunitário, seria de uma grande ajuda para esta casa, porque através dos conselhos comunitários de cada bairro, eles iam ver as necessidades do seu bairro, dos seus locais, e traria para aqui, para esta casa. E essa casa, como já tem feito, criado leis ambientais para ser cumprida, como o secretário de Junta está falando, o vereador Paulo falou e outros que estão aí, estão comunicando. Então, a minha sugestão é essa, para que vocês possam ver os conselhos comunitários que já tem e os bairros que não tem, criar, reativar, fazer um novo caminhar. Que eu acredito que Parnamirim, nesse patamar, terá uma grande ajuda para uma eficácia melhor. Obrigado. Gente, eu abro mais uma última pergunta, então, ao professor quem? Nestor ou Juraci? Todos dois? Pronto, então vamos lá. As últimas perguntas. Boa noite. Eu quero, em nome do meu amigo Nestorzinho, saudar essa plateia e quero parabenizar pelo evento, porque realmente nós precisamos tomar alguma decisão com relação ao bem-estar da cidade de Parnamirim. Mas muito me preocupa. Eu, andando por Parnamirim, eu vi vários orelhões espalhados por aí que não funcionam mais. E não funcionam por problema técnico das empresas, não funciona por depredação. Com referência ao lixo, porque é o seguinte, eu acho que um município ele tem que ser administrado em parceria com o poder público e o povo. Mas, infelizmente, o povo precisa também, e eu não sei como, e eis o mistério dos senhores políticos tomar essa decisão e se iluminar. Eu não sei como resolver o problema, porque eu tenho visto jogado em calçadas, jogado em canteiros, coisas inadmissíveis. Vasos sanitários, olha, tem coisas jogadas nos canteiros que é uma coisa absurda. Então, se o povo não contribuir também, é muito difícil você tornar uma cidade ideal para seus moradores. Essa parcela eu assumo como povo, porque eu tenho certeza absoluta que nós também temos uma grande parcela de culpa. Nós, povo, temos uma grande parcela de culpa. E administrar uma cidade nesse tipo, nesse jeito, se torna difícil, por mais que se crie, não é? E outra coisa, desmontar, veja bem, desmontar o que se fez em Parnamirim, ao longo de tantos anos, nas calçadas de nossa cidade, eu acho que vai ser um problema que vai envolver muita discussão juridicamente, porque não se admite. Parnamirim
Tem restaurante que construiu uma parede do restaurante dele na calçada. Se você for andando, quando chegar lá, você bate com a sua cara na parede e você não consegue andar. Tem cigarreiras construídas em plenas calçadas, que empata, que proíbe, que inibe o cidadão, que muitas vezes, e eu já vi, alunos da escola Presidente Roosevelt, alunos da escola estadual Presidente Roosevelt, ser atropelado, embora uma coisa simples, mas atropelado porque ao caminhar ele teve que se desviar de cigarreira, porque ele não pôde seguir o caminho dele correto. E isso em Parnamirim, se você for enumerar, é coisa de outro mundo. Então, o problema de Parnamirim é décadas e décadas e décadas de pouco caso com a administração pública, e que hoje, para se resolver, é um problema seríssimo. E eu volto a dizer, como disse Abidênego, a educação é de fundamental importância. Agora, eu estive em Natal, professor Ítalo, estive em Natal, nas escolas do Estado. Aí, como é que esse cidadão vai praticar essa atitude se ele entra na fila para pegar a merenda? Ele recebe sua merenda. Ele olha para um lado, olha para o outro, olha para cima, olha para baixo, Eliseu. E sabe onde ele vai comer? Na calçada, na porta do banheiro. Isso em Natal é infestado. Esse aluno não é educado para comer. Então isso é educação. Educação, os pais sentam na mesa, conversam com seus filhos, interagem com seus filhos, dá conselho aos seus filhos, orienta seus filhos, dá carão nos seus filhos. Mas quando chega na escola, tem que ser a sequência do lar e dessa educação. Que, infelizmente, as escolas públicas, não é do Rio Grande do Norte, não é de Parnamirim, eu acho que é de todo o país. Então, essas crianças estão sendo educadas? Essas crianças estão sendo educadas? Eles estão... E outra coisa, pega o prato, joga ali, joga no banheiro, joga em qualquer lugar, joga até no lugar de fazer xixi. Ele joga. Aí eu fico preocupado, sinceridade, eu fico muito preocupado com isso e torço para que a classe política se ilumine e trabalhe para trazer benefício à população dessa cidade que tanto tem padecido e perdido os seus valores culturais, turísticos, e tem sofrido uma penalidade muito grande em Parnamirim. Tomara Deus, e rezo, e torço, e creio que Rosano Taveira, o prefeito de Parnamirim, está trabalhando calado, mas está trabalhando em benefício de nossa cidade para ver se faz alguma coisa que Parnamirim agradeça no futuro. Muito obrigado pela paciência. Boa noite. Gostaria de parabenizá-la, a vereadora Vandilma, e a nossa palestrante. Eu acho que trouxe uma contribuição bastante interessante, mas vou procurar ser bem breve, por questão até de respeito ao horário e às pessoas que estão aqui. Mas gostaria de deslocar um pouco as falas que aconteceram até o momento, das questões mais práticas que precisam ser discutidas e combatidas, né, e aplicadas, para uma questão mais teórica, um pouquinho. Tá? E vou procurar fazer uma espécie de gancho com o primeiro filme que a doutora Fátima iniciou sua palestra, onde ela mostra uma situação de que eu chamaria de uma verdadeira objetivação da natureza. Quer dizer, o homem sai por aí como senhor de todas as coisas, transformando, ocupando e tornando tudo que é natural, inclusive o próprio homem, como objetos a serviço de si. Então ali a gente vê um exemplo: o homem, onde toca, tudo se transforma em matéria. Tudo passa a ser diminuído, no sentido de que o homem passa a assumir uma certa condição de superioridade acima de todas as outras coisas. Então, a relação, por exemplo, do ser que produz cultura, que é o homem, com a natureza, a gente vê a natureza sempre se tornando insignificante em relação ao que nós chamamos de cultura. E isso tem desdobramentos muito sérios em relação ao que nós passamos hoje, né? O resultado desse lixo, né, que se acumula nas grandes cidades,
Quer dizer, os valores que estão sendo trabalhados pela mídia, valores que estimulam cada vez mais o consumo, né? E nós precisamos levar em consideração grandes temáticas que estão por trás de tudo isso, porque não é só cuidar do lixo, nem ensinar pequenas regras às crianças, mas é fazer discussões na sala de aula, pensar nossos currículos de maneira que a gente possa compreender como é que essas influências externas, né, o modelo de sociedade que nós vivemos, como é que ele contribui para a construção de certas formas de representação da natureza. Como é que nossos meninos pensam a natureza? Eles se pensam natureza? Será que os professores se entendem também como sendo natureza? A natureza que tomou consciência de si mesmo? Para mim, ser homem, fazer cultura, né, é entender-se como natureza e não como algo que se sobrepõe à natureza, utilizando materialmente essa natureza a seu serviço. E pior ainda, muitas vezes a serviço de pequenos grupos que detêm os bens e os meios de produção em detrimento da maioria. E quanto que parcela da população mundial usufrui dos bens produzidos? Muito pouco, né? Vocês sabem, por exemplo, que uma pessoa de classe média dos Estados Unidos consome 30 vezes mais do que uma classe média na Índia. 20 vezes na América do Sul, aproximadamente, América Latina. Então, existe um modelo, existe uma imposição também das grandes empresas, das megas empresas nesse mundo, de impor um modelo de desenvolvimento que nos engana. Uma visão economicista pesada, fortíssima, né? E nós deixamos de ter outras referências para a construção de um mundo diferente, de um modo de vida diferente. Eu acho que essa discussão que a gente precisa puxar por aí, como sendo um carro-chefe para a aplicação e desdobramentos de todas essas ações que eu aplaudo, né? Que a doutora coloca muito bem, mas que precisa ser aprofundado com discussões teóricas, né? Cada vez mais ricas e com pessoas mais competentes para fazer isso. Né? Então, para encerrar, eu diria que a gente precisa trocar nossas lentes. Com que lentes eu estou observando essa problemática? Como é que eu vejo esse mundo? Eu vejo pela uma visão puramente naturalista? Como isso acontece porque os homens estão fazendo acontecer? Não. Eu preciso saltar ou deslocar o eixo da discussão da visão naturalista para a visão socioambiental, que foi um conceito colocado pela doutora inicialmente, onde envolve as grandes questões que estão relacionadas com as relações humanas. A relação homem, natureza e sociedade não podem ser discutidas nem serem fragmentadas. Infelizmente, a gente vive numa sociedade que queremos buscar respostas simples para problemas bastante complexos, né? E a questão ambiental não é uma questão simples. É uma questão de alta complexidade e de alto risco para a sobrevivência da espécie humana. Então, eu coloco, assim, e até lhe dou um apoio, Vandima, no sentido de se poder dar continuidade a essas discussões com professores, com educadores nos vários níveis, nas suas várias setores, gestores, para que a gente possa aprofundar esse conhecimento. E, principalmente, fazer com que o resultado dessas discussões, desses saberes, dessas práticas que a gente possa desenvolver, elas possam chegar a auxiliar no sentido da reformulação dos nossos currículos escolares, que eu acho que é fundamental. Educação, toda educação, eu diria, é educação ambiental. Muito obrigado. Bom, eu vou passar aqui a doutora Fátima para ela fazer as considerações finais e a seguir eu faço o encerramento. Mais uma vez, eu fico feliz de estar aqui em Parnamirim discutindo um tema de tão grande magnitude que traz uma mudança de comportamento para o bem. Então, tudo que foi posto, foi eu conversando com o Vandilma e numa conversa bastante simples, nas comemorações juninas, eu perguntei, Vandilma, com relação ao meio ambiente, ela preocupada, como é que se diz, a Câmara está fazendo alguma coisa? Ela disse, eu estou pensando em fazer uma audiência pública nesse sentido,
mas eu acho que não vai dar tempo. Eu disse, se você quiser, eu posso colaborar. Então, são momentos assim, eu fico feliz, porque já no fim do dia, e a plateia participando, e se fosse abrir o debate, eu acredito que ia de noite adentro. Eu vou viajar, inclusive, de meia-noite para Belo Horizonte, mas eu não podia, de forma nenhuma, faltar esse convite, Vandima. Você está de parabéns, tem se portado como uma mulher que está à frente do seu tempo, preocupada com o bem-estar da sua comunidade. E, mais uma vez, eu me coloco à disposição. Nós temos muito o que contribuir. Eu nunca neguei um convite quando me fazem para falar sobre a temática do meu ambiente, porque eu acho que é nesses momentos que a gente desperta. São muitas informações com relação a até os eixos, né, que o próprio PLS determina, que a preocupação não é só, né, com o ambiente em si, mas com a qualidade de vida do ser humano que está responsável, né, por tudo que acontece na natureza. Ele também tem que se cuidar, ele também tem que se olhar para ele também poder fazer muito mais. Então, essa pequena mensagem foi nessa visão, né, nessa perspectiva de trazer uma reflexão sobre o que é que nós podemos fazer dentro da nossa atuação como protagonista de alguma função que exercemos dentro da administração pública. É, porque a gestão sustentável é uma obrigação do administrador. Ela não é mais uma opção, uma variável, uma forma dessa ou daquela vontade pessoal dele. Não, ele tem, por lei, que aderir a uma forma de administrar em que venha economizar, né, em que venha reutilizar e, acima de tudo, proporcionar qualidade de vida para todos os servidores daquela unidade, daquela instituição e para a sociedade como um todo. Eu achei muito interessante quando o vereador Paulo Estevo, né, Paulo Miranda, ele colocou que nós já temos muito, o Legislativo já produziu muitas leis, e realmente, o Legislativo já produziu muitas leis. Nós temos o Plano Nacional do Meio Ambiente, que determina tudo o que tem que ser feito, com bastante detalhamento. Então, essa lei nacional obriga o gestor público, não é, aderir a essa prática, traz a responsabilidade continuada, doutora Fátima, é, articulada, dando a cada um, não é, a sua forma de atuar para o benefício de todos. E, para isso, o cidadão ele também não está de fora. Né? Só recebendo. Não, ele também é responsável. Ele é responsável, inclusive, ele pode ser multado numa praia, numa rua, se ele jogar, a prefeitura pode, né, inclusive, imputar alguma multa nesse sentido. Né? Alguns municípios no nosso país já aderiu a essa coleta seletiva. Então, são muitas as informações, vocês podem acessar qualquer site que fale sobre sustentabilidade, vocês vão ter ideias e formas educativas de como se conduzir. Né? É muito simples, não existe assim, uma mudança, digamos assim, radical, porque a mudança é para o nosso próprio bem. Fosse uma mudança para apenas o outro, não, mas a gente está inserido nesse benefício, né? O benefício também vem para nós. Então, eu agradeço a oportunidade, me coloco à disposição para qualquer outro esclarecimento, outras palestras, oficinas, seminários. Nós poderemos fazer uma parceria com o Tribunal de Justiça,
porque eu atuo em todo o estado, não é? A Copegan, ela tem atuação estatal, no caso de a gente atender a todas as comarcas, e aqui a comarca está dentro da região agreste, que antes era um juiz aqui, doutora Vandilma, mas o juiz daqui, que era doutor Valdo, ficou assoberbado, aí declinou da competência e a gente inseriu um juiz da comarca de Nísia Floresta para tomar conta da região. Então, Parnamirim está dentro da região agreste. Nós temos uma sala na APA Guaíras, ali em Nísia Floresta. Temos um projeto que eu nem falei, porque é tanta coisa, que se chama Elefante Verde, onde há parcerias entre as regiões, uma que uma região faz, a outra não faz. E ali no APA Guaíras, nós já fizemos muitas ações envolvendo as escolas, porque eu creio que a participação dentro das escolas, por ser uma fonte do saber, vai trazer modificações. E muitas vezes as crianças, os adolescentes, conseguem mudar o pai e a mãe, que já vem num hábito de tradição. E a criança chega com uma novidade e sempre estimula a boa prática. Então, o agir dentro das escolas é também uma forma da gente trazer essas boas práticas para o meio ambiente, para a administração e para a sociedade. Muito obrigada. Eu acho que não há outra palavra senão agradecer e elogiar a participação do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte, na pessoa da juíza Fátima Soares. Acredito, doutora Fátima, que se uma Fátima faz acontecer, imagine duas Fátimas juntas, né? Fátima Cabral sabe da nossa preocupação. Eu a procurei para que a gente pudesse fazer alguma ação conjunta, apesar de não fazer parte da Comissão do Meio Ambiente desta casa, mas até de forma muito humilde pedi autorização ao nosso presidente Abidene para que pudéssemos realizar este momento que considero fundamental. Quero agradecer aqui a participação de todos vocês. Não poderia aqui, se eu for começar a citar o nome aqui das pessoas, é impossível que eu cite, mas fiz o convite de forma particular e individual. E professor João, professor da Escola Maria Francinete, lá no bairro de Nova Parnamirim, é um exemplo vivo e palpável da preocupação que se tem com o meio ambiente. E até quando ele me respondeu no zap, estarei presente, professora, eu disse, menina, até contar com a participação de um lugar mais distante da sede da Câmara. Então, todos vocês que se encontram aqui presentes e que na maioria são educadores, acredito muito que nós vamos fortalecer, professora Nilda, cada vez mais essa luta de orientação, Batista, de esclarecimentos. O que você bem colocou aí é a vivência do dia a dia. As pessoas, elas ainda pensam que tirar o lixo, um exemplo só do lixo, de dentro da sua casa e colocar ali fora, está resolvido o problema. Eu moro numa casa de esquina que é tão interessante. A esquina da casa que eu moro, ela é simplesmente um lugar de acolher lixo. Quase todo mundo da rua ou de outras ruas advindas da nossa já escolheu aquele local. Então, tanto faz. Se vocês passarem um carro de manhã, de tarde e de noite, mesmo assim, de madrugada, ainda aparece a questão do lixo. Por quê? Porque é uma questão de educação, é uma questão de compreender que, como a doutora Fátima colocou, nós precisamos da natureza, mas a natureza não precisa da gente, porque ela se recompõe. E todas as discussões nesta noite foram de extrema importância. Da fala de Nestor Lima,
a fala de Paulo Miranda, mesmo nessa controvérsia do debate, que é isso que faz fluir essa crítica, que constrói, ao que Fátima Cabral colocou aqui, que quando a gente assume uma função no executivo e você cria, e você sonha, e você executa, e quando você sai, você percebe que aquela marca que você deixou, ela tem que ser apagada, porque mesmo que o projeto continue, alguém precisa pelo menos mudar o nome. Deixa só eu mudar o nome aqui, que é como que o projeto seja exclusivo. E nós sabemos que não existe na gestão pública uma exclusividade de gestor A ou B, porque tudo é feito em parceria, tudo é feito de forma partilhada, e é assim que deve se conduzir as nossas futuras ações. Gostei da sugestão de Nestor, acho que essa casa tem toda a condição, juntamente com o meio ambiente, a Secretaria de Limpeza, a Secretaria de Obras. Esqueci aqui, quero até me justificar, porque foi uma coisa de tão última hora, assim, planejada, e esse desejo de fazer, essa aspiração de acontecer, com que no mês de junho essa temática fosse feita, que acabei esquecendo aqui de fazer o convite ao secretário de Serviços Urbanos, Valério, que é uma pessoa que, enquanto vereador desta casa, sempre defendeu com unhas e dentes, de forma muito veemente, a questão do meio ambiente. Preocupado com o nosso Rio Pitbull, preocupado com as questões ambientais, e eu até vou pedir desculpas a ele, vou fazer uma ligação para ele amanhã e vou pedir desculpas por não ter convidado, mas certamente Valério fará parte dessa comissão que nós vamos criar com Batista, com Fátima, com ele, com outras pessoas que possam, principalmente com os educadores, como bem colocou Nestor Lima. Então eu agradeço a todos vocês pela participação, pela contribuição que foi dada nesta noite. E aí encerro minhas palavras com uma coisa que eu sempre gosto, né? Poesia. Acho que a poesia, ela já faz parte assim da minha vida. E a cada temática a gente vai lendo e vai descobrindo. Mas um certo autor escreveu numa determinada vez sobre o meio ambiente. E ele disse assim: semear ideias ecológicas e plantar sustentabilidade é ter garantia de colhermos um futuro fértil e consciente. Muito obrigada e boa noite.